Vai lá na foto do céu, junta aí. Será a Carla e o Pé ouvir? Pega a bandeira do Brasil também. Pega aí do Brasil. Falta mais alguém lá embaixo? Tem o Carlos, Theo. Olha aqui, ó. O que colocaram aí? Todo mundo de frente. Eu sou mais bonito que a bandeira, hein?